Bem, pessoal, boa tarde então a todos. É um prazer muito grande estar aqui podendo falar para vocês um pouquinho sobre o trabalho que a gente tem feito, e eu também vou procurar falar um pouco sobre o trabalho que a gente está procurando desenvolver aqui na UFRJ. Então, como a professora Graciela falou, eu fiz toda a minha carreira científica na Federal Fluminense, e depois então vim para cá, estou fazendo cerca de 2 anos que eu estou aqui na UFRJ. Então, fico muito contente de estar aqui podendo falar algumas coisas para vocês, e também queria agradecer a professora Graciela pelo convite, pelas palavras iniciais. Eu vou procurar falar assim algumas coisas do que a gente tem feito, e também mostrando algumas possibilidades que a gente vai ter aqui na UFRJ, no laboratório que a gente está, junto com o professor Delmo, que a gente está modificando um pouco, trazendo alguns equipamentos, mostrar um pouquinho para vocês algumas linhas de pesquisa que a gente desenvolve. Eu já tenho alguns alunos aqui no programa, que vão então desenvolver essas linhas. Então vou procurar, eu vou tocar numa parte maior, que é o tema das metalotioneínas, mas dentro desse escopo eu também vou falar sobre algumas outras coisas, principalmente no fim, para mostrar o que a gente vai procurar fazer daqui para frente. Então a gente vai procurar falar um pouquinho sobre metalotioneínas e ambientes aquáticos, e ver como é que é possível a gente prever uma contaminação ambiental. A gente está num processo, talvez muito avançado, de degradação ambiental em certos locais. A gente vê, por exemplo, o caso da Baía de Guanabara, em que a gente tem uma situação que é uma situação bastante crítica, em alguns aspectos. Então, quer dizer, o que eu quero passar, o que eu vou tentar passar para vocês é: será que a gente tem alguma maneira da gente poder detectar, por exemplo, o avanço de uma contaminação, mas de um modo precoce, não esperar chegar no sistema degradado, porque quando ele está degradado, a olho nu, a gente olha, a gente sabe que ele está degradado, mas o que a gente quer fazer é o quê? A gente quer buscar ferramentas, que tenham possibilidades de precocemente indicar a possibilidade de que aquele ambiente, está se tornando contaminado, daqui a pouco ele vai ficar poluído e daqui a pouco ele vai ficar completamente degradado. Então, a gente vai falar um pouco sobre proteínas. As proteínas são muito usadas como marcadores biológicos. Hoje a maioria, ou grande parte das enfermidades, das doenças, a gente busca encontrar algum marcador que vá mostrar que aquela doença está no indivíduo. Então o que a gente quer buscar é o quê? A gente quer buscar marcador, quer dizer, eu quero alguma coisa que vá me indicar aquilo que eu estou interessado. No nosso caso, a gente quer indicar o quê? A exposição ou efeito de contaminantes em organismos aquáticos, quer dizer, então eu vou me reter aos estudos, por exemplo, de ecossistemas aquáticos, podem ser marinhos, podem ser estuarinos, ou podem ser de água doce. E as proteínas que a gente vai trabalhar são proteínas de baixa massa molecular, e esse grupo de proteínas então a gente chama de metalotioneínas ou de proteínas semelhantes às metalotioneínas. Na literatura, existe uma certa confusão entre esses termos, o que, que é metalotioneína, o que são proteínas semelhantes às metalotioneínas. Então, olha, esse assunto de metalotioneínas, ele já desde da primeira descrição, quer dizer, mais científica, em relação às metalotioneínas, que aconteceu em 1957, que é relativamente recente, provavelmente vocês não eram nascidos, mas eu infelizmente já era,
Mas em 1957, né, dois pesquisadores, o Margos e o Vali, eles fizeram então a descoberta da metalotioneína. E desde então vários acontecimentos vieram à tona, e essas proteínas hoje elas têm uma importância muito grande, não só na parte ambiental, né, mas também na parte médica, a gente vai até falar um pouquinho, né? E aí algumas coisas aconteceram. Logo que elas foram então identificadas, no córtex renal de cavalos, né, numa proteína que estava que continha cádmio, elas foram então sendo melhor estudadas, e logo a seguir, né, apareceram estudos de indução das metalotioneínas pelo cádmio. E esses estudos já começaram a aparecer em animais. Então, a gente tem uma certa sequência, né, de alguns acontecimentos que ocorreram, como vários encontros internacionais sobre estudos de metalotioneínas, né, e muitas vezes, na maioria até dos casos, né, no sentido de estudos em saúde humana, né, em termos de medicina. Então, todo organismo vivo tem metalotioneína, né, desde organismos mais simples até organismos mais complexos, né, como nós humanos, nós temos metalotioneínas, né, que têm importantes funções, né, no nosso organismo. Esse livro é um livro mais recente sobre metalotioneínas, de 2009. Né? É de uma série, essa série de Metal Ions in Life Science, esse é o volume 5, que é um volume que foi dedicado só a metalotioneínas e quelantes similares às metalotioneínas. Então, nesse livro a gente tem uma boa base, né, de tudo que se conhece sobre metalotioneínas. Né? E também na literatura, né, de um modo geral, a gente pode encontrar diversos artigos, né, que mostram não só a evolução, mas também, né, as funções e a importância das metalotioneínas, e também muito, né, na parte da contaminação ambiental, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Então, só para vocês terem uma ideia da importância, né, dessas proteínas, elas estão ligadas a uma série de enfermidades, uma série de doenças. Então, por exemplo, na doença de Alzheimer, existe uma evidência de que essa doença pode ser mediada através de uma metalotioneína. Tá? Então, aí a gente vê a importância, né, que tem, né, são várias enfermidades, sejam com elementos essenciais ou com elementos que não sejam essenciais, né, que são elementos tóxicos, mas a gente pode ver a relação dela numa série de enfermidades. Então, aí vem, né, fica muito claro, né, a importância dessa classe de proteínas, né, que a gente chama de metalotioneínas. Então, aqui só para a gente ter um exemplo, né, isso aqui é um esquema, né, de um neurônio que mostra, né, aqui no caso o zinco. Então, ele tenta mostrar, né, como é que é esse caminho, por exemplo, de um elemento essencial, né, que é o zinco, dentro de uma célula, né, um neurônio no sistema nervoso central. Né? Então eu posso ter, né, mecanismos de entrada de zinco, né, eu tenho mecanismos de saída de zinco dessa célula, né, e dentro da célula eu tenho mecanismos de transportes que são mediados através das metalotioneínas, eu tenho outros mecanismos, né, que imobilizam metalotioneínas, por exemplo, em vesículas, né? E eu tenho então, só para mostrar, né, que vai e vem, eu tenho esse transporte de zinco nessa célula nervosa. Nosso organismo tem cerca de 3 gramas de zinco. No cérebro, a concentração de zinco é da ordem de 10 micromolar. Não, 10 micrograma por grama. E a concentração de zinco livre dentro de uma célula é da ordem de 1 nanomolar. Então, isso é para a gente ter uma ideia, né? A gente está acostumado a dizer, zinco é o quê? É o metal essencial para nós. Né? Se a gente não tiver zinco, a gente não vai conseguir viver. Né? Cádmio é um metal tóxico para a gente. Né? Se a gente se contaminar com cádmio, a gente vai ter, certamente, a gente vai ter problemas. Né?
Mas esses mecanismos de controle dessas concentrações no interior de uma célula, né, eles são muito bem estabelecidos, né, do ponto de vista da célula, né, mas elas ainda são muito pouco conhecidos por nós. Mas o que é importante é que a concentração livre do metal dentro das células é muito baixa. Por quê? Porque mesmo a gente considerando o zinco como um elemento essencial, não é? Se a concentração de zinco livre dentro de uma célula for relativamente grande, ele vai acabar transtornando a célula. Então, os organismos possuem mecanismos, não é, de complexação desse zinco, fazendo com que ele fique de uma forma não disponível imediatamente para a célula. Né? E isso aí vai aparecer, daqui a pouco a gente vai falar em biodisponibilidade, especiação, e isso aí vai então aparecer. O que a gente quer, né, em termos dos nossos organismos aquáticos? A gente quer fazer o que a gente chama de um biomonitoramento. Né? Então eu quero que um organismo, né, indique para nós as condições do ambiente. Né? E aqui a gente tem o nosso primeiro bioindicador. Né? Então eu tenho aqui um mineiro, né? Aqui eu tenho um desenho aqui das minas de carvão, né? E eu tenho lá uma gaiolinha com o meu passarinho. Se o passarinho está cantando feliz da vida, o que significa? Significa que o ar aqui dentro da mina está beleza. Então, os mineiros podem trabalhar tranquilamente aí dentro. Né? A hora que meu passarinho começa a ficar triste ou morre, é hora de eu sair correndo, porque o ar não está numa qualidade que eu possa respirar. Então, esse é o meu exemplo, né, mais tradicional, e que a gente sempre encontra. Né? Então eu tenho um organismo que indica para mim as condições do ambiente. Né? Então isso aqui era a maneira do mineiro entrar lá dentro da mina, né, geralmente aquelas minas de carvão, né, e saber como é que está o ambiente atmosférico, né, daquele local. Então é isso que a gente quer fazer. E a gente quer fazer isso usando quem? Usando então as metalotionerinas. O que são então essas metalotionerinas? Elas são proteínas então de baixa massa molecular, como a gente já falou. Nessa ordem, 7 a 14 quilodaltons, né? 7.000 a 14.000 de peso molecular. No entanto, hoje a gente sabe que existem metalotionerinas com pesos moleculares diferentes, um pouco diferentes desse aqui, geralmente maiores do que esse aqui, né? Porque à medida que as proteínas vão sendo caracterizadas, né, elas começam a aparecer variedades, vamos dizer assim, dessas proteínas. Então, isso aqui a gente usa com frequência, mas a gente tem metalotionerinas com pesos moleculares, né, massas moleculares diferentes disso aqui. Elas têm, quando nesse nível de massa molecular, né, na ordem de 60 a 68 aminoácidos. E, sendo que desses aminoácidos, elas têm uma concentração muito grande de cisteínas. E isso caracteriza bem a metalotionerina, porque cisteína tem enxofre. Né? Enxofre é um elemento que adora formar complexo. Então, daí vem, né, a afinidade das metalotionerinas pelos metais. Cada molécula de metalotionerina, ela consegue se ligar com 7 equivalentes de metais divalentes, sejam metais essenciais, sejam metais tóxicos. Então, a gente, como a gente vai mostrar para vocês aí, quando a gente quer estudar, né, um determinado organismo, né, em função da sensibilidade dele, né, a algum elemento tóxico, o que eu faço? Eu vou lá, vou expor meu organismo, né, a um determinado contaminante, vou o quê? Vou medir a metalotionerina, vou ver como é que ele responde, né, à medida que eu faço a exposição com um determinado metal, por exemplo, um metal tóxico, como é que ele responde, né, à concentração de metalotionerinas. Né? É isso que a gente colocou aqui embaixo, né, eles têm uma síntese, elas têm uma síntese, e essa síntese é induzida por metais.
Na literatura a gente sabe também que essa indução não é só feita por metais, né? De uma maneira geral, né, se eu tenho um agente estressante, tá, o meu organismo pode produzir metalotioneínas, e isso às vezes confunde um pouco a gente, porque se eu estou trabalhando num ambiente, né, quando eu estou trabalhando no laboratório é mais fácil, porque eu faço meus experimentos, né, sob condições bem controladas, mas quando eu estou num ambiente, né, eu tenho uma condição que não é uma condição controlada, então eu posso ter vários agentes estressantes. Então a metalotioneína ela pode ser induzida por um outro contaminante que não um metal. Então isso atrapalha um pouco o nosso objetivo aqui. Elas são proteínas que têm uma certa estabilidade térmica. Né? A gente vai ver até que ponto isso é verdade aqui no slide que a gente vai mostrar. Mas bioquimicamente, né, as metalotioneínas são consideradas como tendo uma estabilidade térmica. E isso aqui vai fazer, vai ser a base de uma maneira da gente separar essas metalotioneínas. Elas ficam no citoplasma e elas apresentam também o que a gente chama de polimorfismo, com isoformas ou com subisoformas, quer dizer, os aminoácidos, né, eu posso ter na sequência dos aminoácidos, eu posso ter modificações e isso vão formar então metalotioneínas, né, que são um pouquinho diferentes, e acredita-se que essas isoformas e subisoformas também tenham funções diferentes, mas isso ainda é um ponto ainda muito nebuloso. Quais são as funções das metalotioneínas? Basicamente, né, essas três, elas vão trabalhar no metabolismo dos metais essenciais, tá? Um pouco dentro daquilo que eu falei lá na célula do neurônio, né? Elas vão fazer os transportes no interior da célula, né? Então a metalotioneína ela pode ser, por exemplo, uma reserva de metal para o organismo, né? Mas geralmente ela vai agir no sentido da destoxificação, quer dizer, se eu tenho um excesso de metal entrando na célula, ela que vai ser a primeira responsável por eliminar esse excesso de metal livre dentro da célula. Então ela vai fazer uma ação que a gente chama de destoxificação. Aqui só de um modo geral também, né? É como se fosse, aqui é uma parede, né? Uma membrana celular, aí é mais ou menos um modo, né, de como os metais, né, vão entrar para dentro da célula, né? Na parede celular a gente tem mecanismos que fazem com que um metal, né, penetre na célula. São mecanismos diferentes, existem competição, né, com as bombas de cálcio, né, depende um pouco dos ligantes, mas de qualquer forma eu tenho um mecanismo que eu faço a entrada de metal para dentro da célula. Né? O metal dentro da célula, eu já falei, né, mesmo em concentrações muito baixas, ele na forma livre ele vai ser tóxico. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que mobilizar esse metal, né, de alguma maneira. Então geralmente como é que eu faço? São proteínas, como as metalotioneínas, que vão se ligar a esses metais. E vão manter o quê? E vão manter a concentração desse metal livre muito baixo dentro da célula, né? Então tem uma série de mecanismos, né, de transporte e de entrada desses metais para dentro da célula. Aqui a gente já coloca uma palavra muito importante, que é a especiação dos metais em solução, tá? Hoje, né, nos processos ambientais, né, e também nos processos biológicos, né, em termos de metais, né, é muito importante, né, essa especiação do metal, né? O que que é isso? Especiação se refere à forma química, né, em que o metal se encontra, né? Então, num ambiente, por exemplo, num ambiente sujo como esse da Baía de Guanabara, né, se eu tiver lá na água cádmio, eu tenho, com certeza, né, eu posso ter o cádmio livre. Livre que eu digo é o quê? É hidratado, né? Solvatado com moléculas de água, né? Mas geralmente esse cádmio ele vai estar, muito provavelmente, ligado a outras espécies presentes na água do mar. Certamente eu tenho matéria orgânica ali à vontade, né? Pela quantidade de esgoto que está entrando ali, eu tenho matéria orgânica à vontade.
Então, provavelmente, esse cádmio vai estar o quê? Ele vai estar ligado à matéria orgânica de alguma forma, né? Então, a especiação é isso. É saber o quê? É saber a forma química, o composto químico em que aquele determinado metal está presente no ambiente. E isso muda o quê? Isso muda essa coisa, dessa entrada aqui que a gente chama de biodisponibilidade. Biodisponibilidade. Então, se o metal está muito complexado, ele vai estar menos biodisponível. Né? Se ele está mais livre, ele está mais biodisponível. Então, hoje a gente precisa ter mecanismos, a gente precisa ter ferramentas que a gente possa medir isso aqui. Porque não basta eu medir, chegar ali na água da Baía de Guanabara e medir a concentração total de cádmio. Por quê? Porque a concentração total de cádmio lá naquela água, ela não reflete, né? O que é importante aqui, que é o quê? Que é a concentração do cádmio livre, né? Então, hoje, existem várias ferramentas, né? Vários instrumentos que eu posso trabalhar para verificar essa especiação. Então, eu posso ter, por exemplo, amostradores passivos. Tá? Existe um tipo de amostrador passivo que a gente chama de DGT, que é gradientes difusivos em filmes finos. Eu tenho um gel em que eu coloco um ligante, que é uma resina quelante, tá? E esse gel é acondicionado num determinado dispositivo, e eu vou lá e mergulho esse gel na água da Baía de Guanabara, por exemplo. Esse gel, ele tem uma composição tal que ele só permite a entrada de espécies livres ou espécies complexadas que sejam lábeis, que possam se dissociar, né, gerando a espécie livre. Então, com esse tipo de amostrador, eu posso determinar, por exemplo, qual é a concentração do metal livre naquela solução ou naquela água. Tá? Então, hoje é muito importante eu trabalhar com essa especiação, porque é ela que vai me dar a biodisponibilidade e é ela que vai influenciar todo esse processo aqui no interior das células e no interior dos organismos. Bom, aqui, né, é uma estrutura, né, de uma metalotioneína, né? Aqui a gente tem a cisteína, né, só para mostrar, né, que a gente tem um enxofre aqui. E essa metalotioneína, né, eu tenho aqui a minha sequência de aminoácidos. Então, eu tenho um aminoácido terminal aqui, né, que termina com nitrogênio, eu tenho outro aminoácido terminal aqui que termina numa carboxila, né? Então, aqui eu tenho o domínio que eu chamo de domínio alfa, aqui eu tenho o domínio que eu chamo de domínio beta, e essas bolotinhas azuis, né, são as minhas cisteínas distribuídas ao longo, né, dessa cadeia de aminoácidos, formando a metalotioneína, e as bolinhas vermelhas, né, são os metais que estão ligados, então, a essa molécula de metalotioneína. Então, eu vejo que num domínio eu tenho 4 átomos de metal, no outro eu tenho 3 átomos de metal, e eles vão estar sempre ligados a cisteínas, tá? Ao enxofre da cisteína. Então, é o enxofre da cisteína que é o responsável por todo esse processo de quelação desses metais nessas proteínas. Vão aparecer outras figuras como essa, né? Só para a gente ter uma ideia. E aqui tem algumas figuras, né, de alguns animais diferentes, né? Aqui, por exemplo, de um rato, né? E só para mostrar aqui, eu tenho cádmio, né? Sempre ligado a alguma cisteína, né? O númerozinho aqui representa um aminoácido, né, da sequência em que a cisteína está, né? Cádmio, aqui eu tenho zinco, aqui eu tenho zinco. Quer dizer, eu posso ter, numa molécula de metalotioneínas, eu posso ter só um elemento, cádmio, por exemplo, ou posso ter mistura de elementos, posso ter cádmio e zinco, posso ter cádmio e outro elemento qualquer, tá? Já que eles têm, né, esses metais, eles têm afinidades diferentes para com a metalotioneína, mas dependendo do meio, né, da disponibilidade de cada metal, eu vou ter um equilíbrio, né, então eu vou poder formar metalotioneínas com metais diferentes, né. De novo, mais ou menos aquele mesmo tipo de estrutura, né, aqui eu tenho 5 de cádmio com 2 de zinco, né, então o cádmio está mais gordinho aqui, o zinco está mais magrinho,
né? Mas eu tenho sempre mais ou menos essa estrutura, né? Aqui no caso dos humanos, também tenho do mesmo jeito, né? As bolinhas mais gordinhas aqui representando os metais. E eu tenho o quê? Eu tenho isoformas diferentes, né? Isso aqui é uma isoforma, porque eu tenho arranjos de aminoácidos diferentes aqui. Então eu tenho uma MT2, aqui eu tenho uma MT3, eu posso ter algumas MTs diferentes encontradas nos organismos, né? Geralmente nos humanos, se eu não me engano, são 4 MTs que a gente pode encontrar, pelo menos as classes são 4. Né? Aqui num peixe, da mesma maneira, aqui numa lagosta, quer dizer, então, só para mostrar que todos os organismos, né, têm as metalotioninas. Então, eu vou usar as metalotioninas como um biomarcador. O que é um biomarcador? Né? Alguma coisa, no meu caso a metalotioneína, que me dá uma resposta, seja ela bioquímica, né? Seja ela fisiológica, seja ela morfológica, a gente vai mostrar um pouquinho lá no final, seja ela histológica, que serve para quê? Indicar a exposição ao efeito adverso, né? Que me interessa, que é o efeito adverso, né? De uma substância sobre um organismo vivo. E quando eu uso a metalotioneína como biomarcador, né? Eu geralmente concentro meus estudos basicamente em duas coisas. Na quantidade de metal que está acumulado no tecido, né? Ou então, na fração citossólica, eu posso escolher uma organela ou um órgão do animal, ou eu posso fazer no todo, aí depende do tipo de estudo que eu estou fazendo, e eu relaciono isso com a quantidade de metalotioneínas que foi sintetizada. Geralmente eu tenho uma relação, aqui não é uma relação muito direta, mas geralmente eu tenho uma relação entre essas duas coisas. Aqui está todo o meu conceito fundamental do que eu quero, né? Se eu fosse olhar lá a Baía de Guanabara, né? A Baía de Guanabara eu estou assim, né? Minha água está cinzenta, né? Daqui não dá para ver que é cinza, mas com certeza ela é mais ou menos assim, né? Eu quase já não tenho mais biodiversidade, né? Então minha Baía de Guanabara está lá. Mas o que eu falei antes? Eu vou esperar chegar lá? Não, eu quero olhar antes, né? Eu quero olhar antes, eu não quero deixar chegar lá. Então como é que eu faço? Eu tenho o quê? Eu tenho, ó, a minha complexidade biológica vai nessa direção, né? Primeiro eu tenho moléculas com uma metalotioneína, né? Eu tenho as minhas células, eu tenho os tecidos, eu tenho os órgãos, eu tenho o indivíduo inteiro, né? E aqui eu tenho o quê? Aqui eu tenho meus sinais tardios, né? Em que visualmente eu olho que a minha biodiversidade está diminuindo, né? Então significa que o meu ambiente, né, já está bem degradado. Aqui eu tenho o quê? A nível, em nível molecular, em nível celular, em nível de tecidos, eu vou ter o quê? Eu vou ter os sinais imediatos. Então eu vou observar o quê? Eu vou observar a minha alteração molecular, né, ou fisiológica aqui dessas células, em função da exposição. E é isso, então, que vai caracterizar os meus biomarcadores, né? Então, se eu posso detectar a presença de contaminação aqui, eu posso fazer alguma coisa para não deixar chegar lá, né? Então, aí depende. Quer dizer, hoje nós temos ferramentas para identificar aqui. Tá? Agora, se eu vou chegar lá, aí já não depende mais da gente, né? Depende dos nossos administradores, né? Tudo isso está incluído dentro do monitoramento ambiental, né? Quando eu tenho um ambiente, né, que eu quero estudar esse ambiente, né, geralmente a gente estuda um ambiente fazendo um monitoramento, né, em que a gente faz medidas com uma certa frequência, né, de tal modo que a gente possa conhecer aquele ambiente. No nosso caso, né, trabalha mais, né, no nosso monitoramento químico, né, a gente geralmente trabalha com o quê? A gente geralmente trabalha com métodos analíticos, né, que vão dizer
sobre as concentrações, né, geralmente sobre as concentrações das espécies que a gente está interessado. Então, por exemplo, se eu trabalho com sedimento, por exemplo, né, eu posso usar aqui uma metodologia que é da Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos, é esse método chamado 3051A, que ele é um método que é reconhecido, que é aprovado, que é recomendado para que a gente possa determinar, por exemplo, a maior quantidade possível de um metal que esteja biodisponível num sedimento. Né? Lembra que eu falei lá da especiação da biodisponibilidade. Então, com esse método 3051, eu pego um sedimento, analiso o sedimento através dessa metodologia e eu posso ter, então, as maiores concentrações possíveis que sejam biodisponíveis daqueles elementos nesse sedimento. Né? Eu tenho outras metodologias, por exemplo, essa metodologia aqui de 100 AVS. Né? AVS são sulfetos volatilizáveis em meio ácido e 100 são metais simultaneamente extraíveis. Então eu tenho um outro procedimento analítico, por exemplo, que eu pego o sedimento, trato esse sedimento sob certas condições e eu meço, por exemplo, a quantidade de enxofre, né, a quantidade de sulfeto que é liberado por esse sedimento. E associo essa quantidade de sulfeto com a quantidade dos metais que vão aparecer aqui. Quer dizer, então eu sei se os metais estão ligados ao sulfeto ou não. E aí é um conceito que existe também na literatura, esse conceito AVS-100, que diz que quando essa relação aqui, AVS-100, é maior do que 1, quer dizer, eu tenho mais enxofre do que metal, né, eu considero que os metais estão retidos no sedimento e, portanto, eles não estariam sob uma forma biodisponível. Quando eu tenho o contrário, eu tenho mais metal do que enxofre, né, eu teria os metais possivelmente numa forma biodisponível. Então, provavelmente, esse sedimento poderia ser tóxico. Se a gente pegar um sedimento, por exemplo, da Baía de Guanabara ou de qualquer região estuarina por aqui pela Baía de Guanabara, o que a gente vai geralmente encontrar? Né? Pela água salina, que tem muito sulfato, né? Então tem bactérias redutoras de sulfato. Pelo próprio ambiente, né, com descarga de esgoto, com muita descarga de matéria orgânica, eu certamente vou ter uma quantidade de sulfeto muito grande. Então, quando eu pego um sedimento da Baía de Guanabara, que eu vou determinar metais nesse sedimento, eu encontro uma concentração alta. Mas eu encontro uma concentração muito maior de sulfeto. Então, apesar do sedimento da Baía de Guanabara, tá, eu tenho uma concentração alta de metais nele, eles estão, o quê? Eles estão presos como sulfetos. Né? Todo mundo deve ter passado aqui pela química analítica qualitativa, né, em 1900 antigamente, e sabe que os sulfetos são insolúveis. Né? Então eu consigo reter os metais sob forma de sulfeto. Tá? Se eu medir as concentrações totais de metais, eu vou achar mais do que isso aqui, mais do que fazendo com esse método aqui, por exemplo. Tá? Então eu vou dizer assim, bom, tudo bem, eu tenho muito metal. O ambiente está contaminado. Mas esses metais, pelo menos considerando a teoria desse conceito, eu não teria metais do ponto de vista biodisponível. Tá? Então eu tenho contaminação, mas minha contaminação está contida. Ela está contida. Mas eu estou satisfeito com isso? Não. Por quê? Se eu fizer uma dragagem, se eu vou lá no porto tem que fazer a dragagem toda hora, né? Senão o navio não chega lá para atracar. Quando eu faço a dragagem, eu ressuspendo. Quando eu ressuspendo, o que eu faço com o enxofre? Com o sulfeto? Eu oxido, porque eu removo, né? Eu acabo, pelo oxigênio dissolvido, eu acabo oxidando o sulfeto. Quando eu oxido o sulfeto, o que acontece? O meu metal, ó, remobiliza para a coluna d'água. Então, ele passa a estar numa forma biodisponível. Né? Então, ele está quietinho. Se eu deixar lá quietinho, ele fica quietinho. Né? Mas o ambiente também não é quietinho. Né? Eu posso fazer uma ação com uma dragagem, né? Mas no sedimento eu tenho bioturbação, eu tenho
Eu tenho bichinhos que ficam andando no sedimento, ficam removendo o sedimento. Né? Então eu tenho diversos processos que podem dar origem, né, a aumentar essa biodisponibilidade. Então, quando eu faço o monitoramento químico, eu meço, não é, quimicamente as concentrações dos elementos. Não é? E dependendo do conceito que eu utilize, não é, eu vejo mais ou menos como é que são essas concentrações. Ah, eu tenho a concentração total, ou eu tenho a concentração biodisponível. Eu comparo essas coisas. Né? Biodisponível é grande, é pequeno. Tá? Então eu tenho mais ou menos uma ideia, né, de como é o ambiente. Mas eu tenho que fazer isso o quê? Com o ambiente já nas condições em que ele se encontra. Né? Junto com essas metodologias aqui, né, eu tenho que utilizar técnicas, né, no nosso caso, que a gente trabalha com metais, né, eu utilizo técnicas, por exemplo, como a espectrometria de massa com fonte de plasma indutivamente acoplado. Um pouquinho mais lá na frente a gente vai falar um pouquinho mais de detalhes sobre isso. Quer dizer, eu tenho que se associar sempre, né, a alguma metodologia, né, eu poderia dizer aqui, uma metodologia de extração, né, sempre uma metodologia de detecção desses elementos, né? E o que eu vou detectar aqui vai depender do que eu extrair ali. Quer dizer, se eu tenho uma ferramenta que me extrai mais, eu vou encontrar maior concentração. Se extrai menos, eu vou encontrar menos concentração, evidentemente, né? No nosso caso das metalotioneínas, nós vamos estar aqui, né? Nós vamos estar vendo efeitos biológicos, nós vamos estar vendo bioacumulação, né? Então eu vou observar aqui, ó, os meus marcadores, as minhas metalotioneínas que vão estar aqui, né? Então eu quero o quê? Eu vou usar isso aqui, né, antes de eu precisar usar isso de cá. É muito melhor, é muito melhor. Agora, quando eu faço um monitoramento, geralmente eu integro essas coisas, porque com uma observação só, né, eu não posso conhecer o ambiente é muito complexo. Né? Para eu poder conhecer o ambiente, eu preciso fazer uma análise integrada dele. Para fazer uma análise integrada dele, eu preciso medir muitas coisas, eu preciso medir muitos pontos, né, para que eu possa ter essa avaliação. Então, fazer um monitoramento ambiental não é muito fácil, né? Se eu quiser saber como é que está o estado da água da Baía de Guanabara, quantos pontos de coleta eu vou usar? Claro, vai depender do meu objetivo, né? Mas se eu imaginar, ah, eu preciso coletar a amostra em 100 pontos, que trabalho que vai dar, né? Coletar a amostra em 100 pontos da Baía de Guanabara. Né? Vou ter que arrumar um barco, sair por aí, ficar encalhado. Ou não, né? Porque a Baía de Guanabara tem hora que o sedimento aparece, né, na hora da maré baixa, porque é tão assoreado, né, que tem lugares que você já não consegue mais trafegar. Eu já passei uma noite em frente à Reduc, olhando para o céu, no barco em cima do sedimento. Foi a última vez que eu entrei numa dessa, nunca mais na minha vida. Então não é fácil fazer monitoramento ambiental. Né? Mas hoje eu posso ter, por exemplo, aquilo que eu falei, os meus amostradores passivos. Então eu posso chegar lá com um dispositivo, esse que eu falei, do DGT, chego lá e eu mergulho. Deixo ele lá 2, 3 dias. Depois eu vou lá e tiro. Os amostradores passivos têm uma outra grande vantagem. Porque eles vão integrar o meu resultado durante o tempo que eles ficaram imersos lá naquela água, né? Contrastando com a minha coleta, né? Eu fui lá, coletei a amostra de água. Aquela água vai representar o quê? Aquele momento da minha coleta. Se eu tenho um sistema dinâmico, né, qualquer sistema aquático é dinâmico, né? Então eu preciso ter algo que me integre no tempo, né? Eu não vou todo dia lá coletar meus 100 pontos de água, né? Eu não vou fazer outra coisa na vida. Vai ser impossível eu fazer uma coisa dessa, né? Então a gente busca soluções para isso. Bom, vamos voltar um pouquinho às nossas proteínas. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer muito trabalho de laboratório. Eu tenho que amostrar meu material biológico, eu tenho que extrair minhas proteínas, eu tenho que pré-separar minhas proteínas, eu tenho que separar minhas proteínas. Isso é um jogo de xadrez e de paciência. Então vou mostrar para vocês aqui rapidamente o que a gente tem que fazer. Primeira coisa que eu tenho que fazer, né, quando eu pego o meu organismo, eu vou separar alguma coisa desse organismo.
Não é? Então, se for um peixe, eu posso separar a guelra, posso separar o fígado. Não é? Se for uma ostra, eu posso separar a glândula digestiva e por aí vai. Não é? Porque as metalotioneínas, elas às vezes se concentram, não é, em certos órgãos. Por exemplo, na ostra, ela está lá na glândula digestiva. Tá? Então, a gente procura, né, quando a gente amostra, às vezes a gente procura não usar o animal todo, né, porque você acaba diluindo quando você usa o animal todo. Né? Então, você procura usar partes que sejam mais interessantes, né, que vão indicar. Aí você vai ter que homogeneizar esse tecido, você geralmente vai ter que estocar, e aí eu tenho duas maneiras de estocar, ou eu coloco a menos 70, ou eu liofilizo. Hoje tem uma certa tendência na literatura que o melhor é liofilizar. Você consegue manter as amostras biológicas por um tempo relativamente grande quando você liofiliza. Tá? Melhor do que quando você simplesmente congela a menos 70. E uma coisa importante é que metalotioneína tem enxofre. Enxofre se oxida. Então eu tenho que trabalhar em atmosfera inerte, porque se eu não trabalhar em atmosfera inerte, eu posso ter oxidação do enxofre e eu posso ter liberação dos metais. Então a minha metalotioneína não vai ter estabilidade, né, enquanto eu estou preparando aqui, simplesmente homogeneizando meus tecidos. Então eu preciso ter condições de laboratório, né, muito bem estabelecidas, para que eu não perca ou não transforme, né, a espécie que eu estou interessado. Então, geralmente, isso eu faço o quê? Eu pego um determinado volume do tecido, geralmente se trabalha com volumes, e um volume de uma mistura, que eu faço essa homogeneização. Que, basicamente, tem que ter três coisas. Tem um tampão, geralmente o tampão que a gente usa é o tampão Tris-HCl, né, com pHs nessa ordem, né? Às vezes você pega um autor que usa um pH um pouquinho maior, outro um pouquinho menor. Eu estou trabalhando com proteínas, então eu tenho que usar agentes antiproteolíticos, que eu não posso destruir a proteína. Então, tem alguns componentes que eu uso. E eu tenho que trabalhar também com agentes antioxidantes, para evitar a oxidação, né, do sulfeto. Então, eu geralmente eu uso uma mistura, né, de homogeneização aqui, né, contendo essas três coisas, né, pelo menos esses três agentes. E aí o que, que eu faço? Eu homogeneizo com aquela mistura, e aí o que, que vai acontecer? Eu vou ficar com uma parte sólida, né, que é a parede celular, né, resto de célula, e vou ficar com uma parte aquosa. Então eu centrifugo, a minha parte sólida eu descarto, porque é a parede celular ou alguma organela que não me interessa das células, né? Porque as metalotioneínas ficam no citoplasma. Tá? E eu vou ficar com o sobrenadante. O meu sobrenadante, então, é aquela minha fração, né, aonde essas proteínas vão estar enriquecidas. A literatura dá uma série de condições em que a gente procura compatibilizar, né? Então, por exemplo, a centrifugação, eu tenho desde 30 mil G até 105 mil G. Né? Imagina, eu minha centrífuga com 105 mil G, né? 105 mil vezes a força da gravidade. Geralmente, quem trabalha com bioquímica, isso aqui pode ser uma coisa tranquila de ter no laboratório, né? Para gente que trabalha com uma química analítica, não é muito simples, né? Então eu acabo me arrumando com uma centrífuga de menor aceleração. Então eu tenho que, né, adaptar as minhas condições de laboratório, né, para poder fazer o meu trabalho, né? O tempo, geralmente todo mundo usa uma hora de centrifugação, provavelmente isso aqui é um exagero, mas enfim. E temperatura, todo mundo trabalha com uma temperatura de 4 graus, né? Porque tudo na bioquímica, quando se trata com uma amostra, todo mundo faz a 4 graus. Mas se vocês lembram, né, a gente falou a metalotioneína, uma das características dela é a estabilidade térmica. Então, teoricamente, para metalotioneína, eu não preciso usar 4 graus. Né? Para as outras proteínas, eu preciso. Então, a gente acaba
usando 4 graus, porque na hora da gente separar, né, a gente tem outras proteínas no meio, então é bom que a gente utilize essa temperatura, né? Aqui tem um protocolo de extração das proteínas, né? Uma pré-separação. Vou usar precipitação por solvente, é uma delas. Olha o que eu tenho que fazer, eu tenho que pegar o meu sobrenadante da extração, né? Daquela minha homogeneização lá, que eu separei, centrifuguei e fiquei com a minha parte líquida. O que eu vou fazer? Eu vou colocar um solvente orgânico. Aqui no caso está mostrada a acetona. Então eu coloco a acetona, né, numa certa concentração, vou lá, homogenizo, centrifugo. Homogenizar eu uso um mixer, né, para fazer milkshake, só que vou fazer um milkshake aqui de proteína, né? Vou centrifugar porque eu acabo ficando com duas fases, né? E aqui eu tenho o quê? Eu tenho uma fase que é uma fase sólida, aonde teoricamente eu tenho as proteínas de alta massa molecular. Então eu descarto porque as metalotioneínas vão ter que estar na fração, né, de massa molecular mais baixa. Tenho o meu sobrenadante, onde elas devem estar, coloco uma acetona, homogenizo de novo, formo uma nova fase sólida, que agora eu tenho as metalotioneínas e o meu sobrenadante eu descarto. Então eu tenho que fazer aqui o quê? Eu tenho que fazer um fracionamento. Não é? Eu tenho que pegar a minha sopa lá do meu extrato, do meu animal, né, que eu estou usando como bioindicador, e vou ter uma sopa, e essa sopa eu vou ter que concentrar as minhas proteínas aqui em algum ponto. Geralmente eu pego esse meu pellet e ressuspendo ele para poder trabalhar na etapa seguinte. Então, novamente, eu uso o meu tampão, um antiproteolítico, um antioxidante, né? Sejam eles quais forem. Eu posso fazer também um fracionamento térmico, né? Que ele é a primeira extração com solvente. Meu fracionamento térmico, eu vou pegar lá meu sobrenadante que veio lá da minha primeira extração e vou aquecer. E aí a literatura tem várias temperaturas, várias condições, de 60 a 80 graus. Vou centrifugar, né, com várias condições. Vou ter de novo um resíduo que eu vou jogar fora. Por quê? Porque aqui vão ser as proteínas de massa molecular alta, porque elas são termolábeis, então elas vão desnaturar termicamente, né, e vão formar aqui um resíduo. E eu vou ter um sobrenadante onde vão ter, eu vou encontrar então as minhas proteínas termoestáveis, que onde as metalotioneínas devem estar. Com esse fracionamento térmico, alguns autores usam também ainda uma nova purificação usando uma ultrafiltração, né? Essa ultrafiltração é relativamente simples de ser utilizada, porque a gente utiliza um dispositivo muito simples, que são umas membranas, né? Que é um tubinho de plástico que tem umas membranas que tem um corte em massa molecular, né? Eu coloco isso no tubo de centrífuga, coloco minha amostra aqui em cima e eu faço a separação, tá? Então eu tenho essas membranas com massas, com cortes de massas moleculares diferentes. Então eu posso fazer mais uma separação aqui. Por quê? Porque eu sei que as metalotioneínas têm uma certa faixa de massa molecular. Tá? Então isso aqui é relativamente fácil, fácil de ser feito. Bom, a estabilidade térmica que a gente vinha sempre falando. Se a gente pega a literatura, tem alguns autores que mostram que a estabilidade não é tanto assim. E vê, naquela faixa que a gente trabalha, 60 a 80, você vê que se eu pegar uma metalotioneína de peixe, ó, eu já perdi cerca de 40%, só estou com 60. Né? Uma de coelho é um pouquinho diferente. Fiquei com 80, perdi 20. Então, olha, são métodos que são usados. Não existe essa pré-separação que não seja por extração com solvente ou por fracionamento térmico. Tá? Então eu tenho que usar ou um dos dois, não tem jeito. Agora,
Eles não são infalíveis. Eu sempre vou ter problemas. Fazendo um ou fazendo o outro, eu sempre vou ter problemas. Tá? Então, aí, num resumão, né? Ou a gente vai fazer por solvente, ou a gente vai fazer térmico, né? E a gente vai separar o que a gente não quer, que são as de alta, e a gente vai ficar com o que a gente quer, que são as de baixa, que aí vão estar presentes as nossas metalotioneínas. O que, que a gente pode fazer hoje, né, de uma maneira um pouco mais moderna? Né? Existem certas técnicas hoje, como essa, né, WASE, na extração acelerada, né, por solventes, né, que é um equipamento relativamente simples em que eu posso fazer isso. Né? Então, o que, que nesse equipamento eu tenho? Né? Eu tenho um cilindro onde eu coloco a minha amostra e eu passo o meu solvente sob pressão pela minha amostra. Né? Então, o que vai ser solúvel no meu solvente vai ser carreado aqui no meu sistema. Isso faço sob pressão e por aquecimento. Então, no caso aqui, ó, das metalotioneínas, eu posso usar o quê? Eu posso usar o mesmo tampão, né, com os meus agentes antiproteolíticos e antioxidantes que eu usava antes. Então, eu posso fazer isso aqui. Então, esse cara aqui, né, fez, por exemplo, com mexilhão. Né? Ele pegou o mexilhão, colocou aqui, né, e usou essas condições e ele faz então essa extração. A grande vantagem disso aqui, ó, que eu faço isso em 2 minutos, né? Então é muito mais fácil do que eu ficar, né, lá no laboratório com o meu mixer agitando, né, depois centrifugando, né? Aqui eu não preciso nem mais centrifugar, né, porque aqui eu tenho o próprio sistema de filtração, né, que eu já separo toda a minha fase sólida, né, da fase líquida. Então isso aqui é muito conveniente de fazer, tá? Mas são o quê? Já são técnicas um pouco mais modernas, né, que a gente começa a ter com mais frequência nos laboratórios. Agora eu vou separar as proteínas. Então, para separar a proteína, eu vou pegar lá aquele meu sobrenadante, que veio lá da desnaturação térmica, né, do fracionamento térmico, ou que veio lá da extração por solvente. E eu basicamente tenho duas técnicas de separação que são as mais usadas, né? A cromatografia, né, que provavelmente vocês conhecem talvez melhor do que eu, né, e a eletroforese, né? Basicamente a gente separa as proteínas por essas duas técnicas. Os primeiros trabalhos de cromatografia, né, em fase líquida foram feitos trabalhando com colunas de exclusão por tamanho. Né, porque a exclusão por tamanho é o quê? Uma peneira molecular, né, eu tenho um gel, né, e num gel eu tenho poros e eu passo minha sopa de proteínas através desse gel, né, então eu consigo separar pelo tamanho. Né. Aquelas proteínas que são grandes, né, elas não conseguem entrar no gel, então elas passam primeiro, são eluídas primeiro. As proteínas que são menores, elas entram pelos poros do gel, são retardadas na eluição, elas vão sair depois. Né. Esse foi o primeiro tipo, né, de separação das metalotioneínas lá em 1961. Né. Foi usando exatamente uma coluna de exclusão por tamanho. Então eu posso comprar esses recheios e eu posso trabalhar isso no laboratório, por exemplo, numa bureta, encher a bureta com esse recheio e fazer a minha separação, né, usando a exclusão por tamanho. Ou então, mais modernamente, né, a gente usa os nossos cromatógrafos e um HPLC, né, com uma coluna de exclusão por tamanho, a gente também faz isso. Como na exclusão por tamanho a gente só separa por tamanho, né, eu disse lá antes que as metalotioneínas têm isoformas, têm subisoformas. Mas elas têm o quê? Elas têm mais ou menos a mesma massa molecular. Então, com a exclusão por tamanho, eu não consigo separar isoformas. Né? Porque eu separo um determinado pool que tem uma determinada massa molecular. E aí tudo que está naquela faixa de massa molecular vai passar. Quando eu quero refinar isso, eu uso, por exemplo, uma troca iônica. Né? No caso das proteínas, eu uso uma troca aniônica. Né, sob certas condições, eu faço a troca aniônica. Na troca iônica, eu consigo separar as isoformas.
Então, quer dizer, se eu faço só aqui ou se eu faço lá, quer dizer, depende um pouco do meu objetivo. Depende um pouco do meu objetivo. No caso da eletroforese, né, a eletroforese é muito conhecida, né, e muito, é uma técnica até, uma técnica muito, vamos dizer assim, vulgar, né, para os bioquímicos. Não, o bioquímico faz eletroforese dormindo. Por quê? Porque a eletroforese até hoje é o melhor, a melhor técnica para se separar proteínas. Só que para a gente não é, ela não é uma técnica muito fácil da gente trabalhar, né? Até por tradição, né? As coisas na química são muito, vem muito de tradição, né? Então às vezes é difícil, né? Por exemplo, eu que sempre trabalhei com química analítica inorgânica, você trabalhar entrar um pouquinho em alguma coisa mais orgânica, né? Então a gente sair por exemplo, da espectrometria atômica, né, que a gente está acostumado a medir metal em qualquer coisa, né, a gente começar a fazer separação de proteínas é mais difícil, né? A gente sente um pouco em relação a isso. Então, depende muito, né, das coisas que a gente está habituado. E na eletroforese, basicamente, né, essa eletroforese em gel, né, não é a eletroforese capilar, eletroforese em gel, eu geralmente tenho duas maneiras de fazer essa eletroforese. Né? Uma que a gente chama numa dimensão e outra que a gente chama em duas dimensões. Numa dimensão, eu só separo em relação ao peso molecular. Isso aqui é mais ou menos como isso aqui, como é a exclusão por tamanho, é mais ou menos a mesma coisa. Né? Aqui eu tenho poros, aqui eu também vou ter poros, vai ser a mesma coisa. Tá? Ou eu posso fazer em duas dimensões, então aqui eu vou ter uma primeira separação que a gente faz no ponto isoelétrico das proteínas e depois a gente faz a separação por massa. Então aqui eu tenho uma resolução fantástica e a maioria das separações de proteínas, no caso, os casos, por exemplo, mais de bioquímica clássica, né, toda ela é feita aqui. No nosso caso, a gente está interessado nas metalotioneínas, mas a gente está mais interessado também nos metais que estão associados a essas metalotioneínas. Então eu tenho que usar o quê? Eu tenho que usar uma técnica que seja uma técnica poderosa para medir metal. E que seja uma técnica o quê? Que seja uma técnica bastante sensível. Né? Porque eu fiz todos aqueles fracionamentos lá de cima. Quer dizer, eu venho o quê? Eu venho separando, peguei meu tecido, fui separando, fiquei com quase nada de proteínas de baixa massa molecular. Né? E ali eu tenho menos nada de metais. Então eu preciso ter uma técnica, né, que seja uma técnica sensível para determinação de metais. Então, na separação de proteínas eu tenho que fazer esse caminho, ou de um lado ou do outro lado, ou às vezes até numa forma de confirmação, às vezes a gente até faz dos dois lados quando a gente tem condição de ter todas essas técnicas disponíveis. Como talvez vocês não estejam muito, não seja muito próximo, né, de um ICP-MS, eu coloquei aqui um esquema de um ICP-MS só para poder mostrar para vocês, né, mais ou menos como é que ele funciona, né? Então o que eu tenho no ICP-MS? Eu tenho um espectrômetro de massa acoplado a um plasma, né? Então aqui embaixo na figurinha de baixo a gente tem a fotografia de um plasma. Né? O que é um plasma? Um plasma é um gás que tem uma alta temperatura, né, que vai ter o quê? Que vai ter átomos, que vai ter íons, que vai ter elétrons e pode ter moléculas. Embora, como ele seja um gás numa temperatura alta, a possibilidade dele ter moléculas diminui, né? Porque as moléculas, pelo aquecimento, eu rompo, né, eu faço o rompimento das ligações químicas. Então a tendência é que eu tenha apenas átomos e esses átomos também pela temperatura podem ser ionizados. Então o plasma é um gás, né, que tem tudo isso, elétron, átomos e íons, podendo ter algumas moléculas, né? Então esse aqui é o meu plasma. Esse plasma é feito o quê? É suportado em quê? Em argônio. Eu posso fazer plasma com qualquer gás que eu quiser, eu faço plasma.
Só que eu uso argônio por quê? Porque, primeiro, argônio é um gás nobre. Então ele é quimicamente inerte. Embora a gente que conhece CPMS sabe que ele não é nada inerte nessas condições aí. Mas, vamos lá, ele é um gás inerte. E argônio é o gás inerte mais barato, né? Aqui no ar tem cerca de 1% de argônio. Né? Argônio é extraído do ar. E o argônio tem uma outra particularidade. O potencial de excitação dele, com o potencial de excitação dele, ele consegue excitar a maioria dos elementos. Tá? Então, acima dele eu tenho um neônio, que é um pouquinho maior. E tem um outro que eu não lembro agora. Tá? Então a gente usa argônio. Então a gente usa um plasma de argônio e a nossa amostra então introduzida nesse plasma de argônio através de um nebulizador qualquer. Né? Nebulizador é só a gente lembrar do desodorante. Né? Quando a gente aperta lá o desodorante, né? Sai a nossa névoa com desodorante. Ali é um nebulizador. Eu uso um nebulizador como esse para introduzir a amostra no meu plasma. Esse plasma então é colocado aqui em cima, na ponta de um espectrômetro de massa. Então aqui no espectrômetro de massa eu tenho o que eu chamo de um cone de amostragem. Então é um cone com furinho pequenininho, aonde eu introduzo o meu plasma nesse cone. Por que eu tenho que introduzir esse plasma no meu cone? Por quê? Porque a distribuição de íons dentro desse plasma é diferente. Eu tenho partes desse plasma onde eu tenho maior concentração de íons. Então eu tenho que encostar esse plasma nesse cone aqui. Meu plasma tem 7.000 graus, 7.000 Kelvin. Esse meu sistema aqui tem um sistema super refrigerado, porque eu estou encostando o plasma no meu cone de amostragem. Meu cone de amostragem tem que ser resfriado, porque senão ele vai fundir. Esse cone de amostragem aqui é de níquel, podendo ser de platina. A gente usa níquel porque nós somos pobres, né? Temos que usar níquel. Não dá para usar platina aqui. Platina são em outras coisas. Então aqui eu tenho o quê? Aqui eu tenho um sistema, aqui eu tenho a pressão atmosférica. Aqui eu já tenho um vácuo. Nesse vácuo, o que que eu consigo? Com esse vácuo eu consigo tirar o que não é íon. E os íons eu consigo centralizar num outro conezinho que tem aqui, que a gente chama de cone skimmer ou cone escuma, que vai então puxar, sugar esses íons para dentro do espectrômetro de massa, em que eu já tenho que ter uma pressão muito baixa. Então eu passo de um sistema a pressão atmosférica para uma pressão menor e para um vácuo de 10 a menos 4, 8 bar, 8 bar, milibar. Então aqui eu tenho um vácuo muito grande. Então esses íons são acelerados e eles são então filtrados através de um quadrupolo, não é? Que é o nosso filtro de massa, o nosso analisador de massa mais comum, não é? E esse quadrupolo ele funciona filtrando as massas, ou seja, no tempo sai, vai chegar aqui ao detetor uma relação, né? Massa-carga de cada vez. Então eu consigo, esse detetor consegue contar os íons, né? E contar os íons em função da relação massa-carga deles, né? Então é assim que funciona um ICP-MS. Então aqui eu tenho a minha fonte de íons, que é o ICP, e esses íons eu vou fazer introduzir então dentro desse espectrômetro de massa, né? Que é um espectrômetro de massa um pouquinho diferente, né? Do pessoal da orgânica que está acostumado com espectrometria de massa, né? É claro que eu posso usar outros filtros de massa aqui. Eu posso usar, por exemplo, o tempo de voo funcionando aqui como separador de massa. Então, mostrar para vocês aqui alguns exemplos da literatura. Depois a gente vai mostrar aqui umas coisas que a gente tem feito. Falo demais. Então aqui, por exemplo, é um artigo da literatura em que mostra essa separação de metalotioneínas. Tá? Então aqui ele usou uma coluna de exclusão por tamanho, né? Cromatografia com exclusão por tamanho, usou aqui uma
uma ostra, né? Tirou lá uma ostra, não, né? Um mexilhão, né? Tirou lá a glândula digestiva e fez isso aqui como a gente já mostrou antes, né? Então aqui numa coluna de exclusão por tamanho eu vejo aqui eu tenho um monitoramento, né, na cromatografia e um V, e aqui eu tenho um monitoramento do metal, no caso cádmio, tá? Então eu vejo que eu tenho um sinal de UV que corresponde, né, a metalotioneína. Eu posso monitorar a saída do cromatógrafo, né? É comum a gente ter na cromatografia a líquido, né? A gente ter um detetor espectrofotométrico, né? Então é fácil, embora ele não seja seletivo, né? Não é quase nada seletivo, mas a gente consegue monitorar, né, a saída das metalotioneínas, porque elas têm uma absorção aqui em 254. Então ela é pequena, mas a gente consegue monitorar, né? E a gente vê que isso combina, né, com o cádmio medido, né, num sistema de elementar de detecção, né? Aqui é a mesma coisa, né, só que agora com uma troca aniônica, só para vocês terem ideia, né? Então aqui eu tenho, ó, cádmio MT1, MT2, MT3, MT4, quer dizer, eu consigo separar as isoformas usando a troca iônica. Tá? Então, só para que vocês tenham uma ideia do que acontece, né? Aqui é outro trabalho da literatura, mesma coisa, né? Então, com caracol. Quer dizer, eu sempre vou buscar o quê? Eu sempre vou buscar organismos que possam o quê? Que possam me indicar acerca dos elementos presentes. Então, aqui também a mesma coisa, exclusão por tamanho, do mesmo jeito, só que com algumas variações, né? Aqui também com usando a troca iônica, né, a separação também de algumas isoformas. Só que aí as coisas começam a se modificar. Aqui, por exemplo, ele usou uma técnica que é uma técnica de diluição isotópica, né? Hoje na química a gente procura usar muito isótopo, porque o isótopo acaba dando muita informação para a gente, né? E nesse caso, o caso da medida de metais usando diluição isotópica, ela é metrologicamente uma medida primária, né? Você sabe que na metrologia química a gente sempre tudo que a gente faz no laboratório é tudo relativo a alguma coisa, né? E a gente vai voltando, a gente vai chegar no método primário, né? E a diluição isotópica é considerada um método primário, e os métodos primários são aqueles métodos que são mais confiáveis, são mais exatos, né? Então a gente está trabalhando sempre no sentido de ter uma exatidão maior. Bom, vamos falar então um pouquinho do que a gente faz, do que a gente tem feito. Então aqui, ó, o primeiro caso que eu vou falar, que é a utilização de esponjas marinhas, né? Essas esponjas foram retiradas lá de Angra dos Reis e elas foram então tiradas do ambiente e elas foram cultivadas em laboratório. Então a esponja, eu posso cortar a esponja e colocar num aquário e a esponja cresce. Tá? Então é um organismo bastante interessante para a gente trabalhar com ele. Por quê? Porque é como se ele reproduzisse bem, né, no laboratório. Tá? Eles são organismos, do ponto de vista biológico, eles são simples. Eles são filtradores, né? Então o que acontece? Ele está pegando a água e está, ó, só filtrando. Então ele está o quê? Ele está integrando todo aquele ambiente ao longo do tempo. Então ele vai me dar uma informação ao longo do tempo. E com isso ele faz o quê? Ele acumula contaminante, né? Então aqui é uma foto ampliada de uma esponja, né? E ela tem uns canais onde ela bombeia água. Tá? Essas esponjas têm sido utilizadas como biomarcadores já desde 85, mas não existem muitos trabalhos na literatura, são poucos relativamente os trabalhos da literatura usando esponja. E foi o que a gente fez então numa tese de doutorado que foi feita pelo Rodrigo, que estava aqui até pouco tempo, mas a tese dele ainda foi feita lá na UF. Então o que ele fez? Ele trabalhou com eletroforese, né, em uma dimensão.
A eletroforese é isso aqui, né? A eletroforese clássica é isso aqui. Né? Eu tenho aqui uma folha de um gel, né? Onde aqui eu tenho um marcador de massa molecular, então as mais pesadas ficam aqui em cima, as mais leves correm mais, né? Mais magrinho corre mais do que o mais gordo. Aqui é a mesma coisa. Então aqui eu tenho um marcador de peso molecular. E aqui, por exemplo, eu tenho uma amostra. Por exemplo, né? Então eu, com esse marcador, eu sei qual é o peso molecular da minha proteína. Aqui, ó, aqui é exatamente usando aqueles nossos extratos lá das esponjas. Quer dizer, todo aquele processamento a gente fez usando a esponja. Então, aqui a gente tem um gel, né, de eletroforese. Só que aqui está muito limpinho, né? Só tem poucas coisas aqui. Por quê? Porque esse gel, ele foi revelado com um composto, que é chamado de monobromo bimano, que é um composto que reage com enxofre. Então ele só marca as proteínas que têm enxofre. Então é fácil da gente ver as metalotioneínas em relação às outras. Tá? Então isso é só para mostrar o que é eletroforese. Então o que a gente tem que fazer? Nós temos que ter uma curva de calibração, temos que ter uma curva analítica. Como é que eu vou medir as proteínas? Quem mede proteínas sabe que tem aí vários métodos. Bradford, uma série de outros. Cada método desse depende de quê? Ele depende de uma certa característica da proteína. Então, se eu utilizar, por exemplo, na metalotioneína, que é uma proteína bem diferente do meu pool de proteínas que eu tenho, se eu usar um método de Bradford, eu vou dosar metalotioneína. Mas, certamente, eu vou ter algum erro sistemático associado a isso. Então, o que eu vou usar? Eu vou usar um padrão comercial de metalotioneína. Tem alguns fabricantes... alguns já tiraram do mercado, alguns ainda existem, que vendem para a gente um concentrado de metalotioneína. O que ele faz? Ele pega coelho, dá uma boa injeção de cádmio no coelho, o coelho começa a produzir metalotioneína, depois ele mata o coelho, tirando o fígado do coelho, um monte de metalotioneína. Separa do jeito que a gente mostrou aí e vende para a gente. A gente é bobo, vai ter que ir lá comprar, paga caro, mas é o jeito de quê? É o jeito de eu dosar a proteína usando uma proteína como padrão do mesmo jeito que eu vou ter as minhas, tá? Por quê? Porque, né, eu tenho que fazer as minhas coisas bem semelhantes, porque senão eu vou ter diferenças. Então eu tenho uma curva de calibração, né, que eu posso ter uma relação linear, né, entre aqui a luminosidade, né, em que esse marcador faz aqui e a minha concentração, né, de proteínas. Aqui eu tenho as minhas esponjas no aquário, aqui a esponja num tempo menor, aqui a esponja num tempo maior, a gente vê que ela cresce bastante. E depois que essas esponjas crescem, elas são cortadas em pedacinhos, como a gente está vendo aqui, e a gente faz um arranjo, que é chamado esse arranjo tipo varal aqui, né? A gente pendura no aquário, né? Como se fosse um varal mesmo de roupa, cheio de esponja pendurada, a gente coloca isso no aquário, né? Então aqui a gente tem um aquário controle, né? Elas estão aqui penduradas, né? Aqui tem um aquário controle, aqui a gente tem um aquário em que a gente fez a exposição. Então, para a gente estudar as esponjas, o que eu faço? Eu não faço nada. O outro, por exemplo, eu coloquei cádmio para ver como é que ela responde. O que é que o Rodrigo fez? Tudo isso, pegou a esponja, foi lá, até chegar aqui embaixo. Tá? Então é todo um processo de laboratório, que é um processo tedioso, é um processo em que a gente pode ter vários tipos de erros envolvidos aí nesse caminho, mas é o que a gente tem que fazer, não temos saída. Então aqui, ó, ele mostra, por exemplo, a exposição. Quer dizer, quanto mais tempo de exposição, mais acumula de metalotioneína. Então aqui é um gráfico, aqui tem... a intensidade, né? Quanto que eu tenho de proteína, de metalotioneína, quanto que eu tenho de cádmio no tecido da esponja. Se a gente colocar esse gráfico junto, como está aqui do lado esquerdo, o que a gente observa? A gente observa, ó, que eu tenho
A concentração do cádmio no tecido, ela é o quê? Ela é mais rápida do que a indução da metalotioneína. Na, à primeira vista, é fácil da gente pensar isso. É claro, eu primeiro tenho que acumular cádmio no tecido para depois, né, o cádmio induzir a formação da metalotioneína. Então a gente tem como se fosse um delta de indução aqui, que é normal, isso é encontrado na literatura. Aqui é um gráfico da literatura, tá? Aqui no caso é fígado de coelho, que a gente tem mais ou menos o mesmo gráfico, mais ou menos a mesma sequência, tá? Então, a metalotioneína é o quê? Ela é uma maneira de proteger o organismo. Quer dizer, à medida que a minha concentração aumenta, ela vai lá, ó, começa a segurar meu cádmio. Tá? Esse é exatamente o efeito protetor. Tá? Então, se eu consigo determinar a metalotioneína e determinar os metais associados à metalotioneína, eu consigo ter o quê? Eu consigo ter uma ideia de como é que está o ambiente. Porque se eu não tenho o meu indutor, eu não tenho metalotioneína. Ou eu tenho muito pouco. Ou eu tenho muito pouco. Não é? Então isso aqui é fácil da gente pensar no ambiente. Não é? Minha esponja está lá no ambiente. Enquanto ele está limpo, tudo bem. Não é? A hora que eu comecei a colocar um contaminante, ele vai responder como? Ele vai responder produzindo metalotioneína. Associada, no caso aqui, com o metal que eu fiz a exposição. Então, se eu conseguir pegar meu organismo e medir metalotioneína e medir metal associado, eu vou, então, poder fazer uma relação do como é que está meu ambiente. Então, isso é usado em programas de monitoramento no mundo. Isso é usado, além da gente fazer monitoramento químico, a gente faz um monitoramento biológico desse jeito. Tá? As espécies são colocadas lá e esse tipo de análise é feita. Isso aqui é só para mostrar, ó, aqueles procedimentos de extração, fazendo um e fazendo outro, solvente, termocoagulação, eles dão diferente. Por quê? Porque eu tenho tratamentos diferentes. Então isso vai me dar como resultado diferenças na composição do meu pellet final. Né? Então eu também tenho que trabalhar um pouco com isso aqui. Né? Isso aqui, ó, são dois géis de eletroforese de duas dimensões, né? Então aqui a gente corre o ponto isoelétrico, né? Aqui a gente corre a massa molecular. E o que que a gente absorve? O que que a gente observa aqui? Né? Aqui eu tenho extração com solvente, aqui eu tenho tratamento térmico. Eu vejo o quê? O que está escuro aqui, né? Onde apareceu proteína. Eu vejo que esses dois géis, eles são diferentes. Não é por quê? Porque cada procedimento separou melhor ou pior uma determinada proteína. Não é? Então aqui eu consigo ver o quê? Eu consigo ver um pouco do proteoma. Não é? O proteoma hoje é uma ciência que está em moda. Não é? Então eu consigo ver um pouco do proteoma aqui. Tá? Aqui, o que que ele fez? Né? Ele conseguiu detectar a expressão de proteínas diferente. Né? Aqui é o controle, aqui é o exposto. Aqui é o mesmo gel, aqui é o mesmo gel de cima, né? Só que aqui tem umas marcações. Né? Então, tem algumas proteínas que aparecem aqui no controle e depois tem outras proteínas que aparecem no exposto. Ou seja, o que que eu estou vendo? Quando eu expus minha esponja ao cádmio, o organismo da esponja reagiu à presença daquele cádmio como? Alterando a sua expressão de proteína. Então aqui certamente eu não tenho só metalotioneínas, eu tenho outras proteínas, tá? Então quer dizer, o meu mundo que era só da metalotioneína, uma proteína desse jeito assim assado, agora eu sei que eu tenho um mundo de proteínas diferentes aqui. Né? Então hoje a gente já não avalia mais só a metalotioneína, a gente já começa a avaliar outras proteínas que estão presentes aqui. Tá?
Da mesma maneira, no tratamento térmico, né, eu tenho diferenças. Eu vejo que aqui eu tenho uma expressão maior de proteínas do que no controle. Então, alguma coisa aconteceu pela entrada pela entrada do cátion. Bom, o que nós fizemos também? Nesses géis aqui, esses spots foram cortados e foram analisados por espectrometria de massa para fazer o sequenciamento das proteínas. E no que foi possível fazer, no sequenciamento das proteínas, o que foi possível fazer, e se comparando com os bancos de dados, se observou que de esponja, ó, a gente encontrou cerca de 25% das proteínas que a gente encontrou eram de esponja. E a maioria delas, ó, de bactéria e de fungo. Por quê? Porque a esponja, como nós, né, nós não somos um ser puro. Né? A gente está infestado de bactérias. Então, o que acontece? Quando vai aparecer lá o proteoma, né, aquele proteoma que aparece lá, ele é um proteoma que depende de quê? Depende de tudo isso que está lá na esponja. E a esponja vive em simbiose com fungo e com bactéria. Quer dizer, então, o meu cádmio alterou a esponja, mas alterou também a bactéria e o fungo. Quer dizer, o que eu tenho ali é o quê? Uma soma. É uma soma. Quer dizer, então, a gente chega num mundo que a gente fica perdido, porque é tanta coisa que a gente acaba não tendo uma conclusão. O que a gente sabe é que a indução gera a indução de várias proteínas, né? E essas proteínas certamente a gente vai poder utilizar para fazer o que a gente quer, quer dizer, saber se o nosso ambiente vai estar ou não contaminado. Já estou terminando. Aqui é uma outra tese também, que a gente trabalhou com alguns organismos que são essas poliquetas ou poliquetos, que são as minhoquinhas que dão no sedimento. Aí a gente trabalhou ali perto no aterro sanitário de Gramacho, né, que finalmente foi fechado, né? Então são essas minhoquinhas aqui. Então a gente fez a mesma coisa aqui, separou os organismos, separou as proteínas, para a gente tentar ver como é que estavam lá as metalotioneínas com os metais. Né? E para isso a gente usou uma hifenação, né, entre a cromatografia líquido com o ICP-MS, para a gente exatamente ter aquela nossa informação, né, acerca dos metais ligados às proteínas. Então aqui nós temos um cromatograma do padrão de metalotioneína que a gente compra, que me dá um sinal que equivale a 14 quilodaltons e um sinal que equivale mais ou menos a 7 quilodaltons. Quer dizer, no padrão que a gente compra, a gente tem basicamente duas espécies, de 7 e de 14. O que dessa maneira a gente consegue fazer? Não é? A gente consegue determinar os metais que estão associados a esse sinal e os metais que estão associados a esse outro sinal, que são esses dois gráficos que tem aqui. Não é? Então, o que a gente observa? Uma coisa mais ou menos bem fácil de ser entendido. Quer dizer, na de 14 kilodaltons, a gente acredita que a gente tem uma certa dimerização, não é, da proteína de 7. Quer dizer, eu tenho pontes de sulfeto, então uma dimerizou com outra. Então isso faz com que os enxofres estejam menos disponíveis, então eu vou ter uma concentração menor de metais. Né? No caso da 7, que estão todos os enxofres liberados, né, eu vou ter um poder de complexação muito maior. Então eu vejo aqui, lá no aterro sanitário, ó, eu vejo que eu tenho, por exemplo, zinco, ó, eu tenho muito, cobre, eu tenho muita coisa. Tá? Mas não é nada algo tão... Não, aterro sanitário não, né? Aqui nessa proteína do fígado de coelho. Do aterro sanitário vem a sequência, né? O zinco e o cobre basicamente aqui, né? Que vem da própria, do próprio organismo, né? Aqui é lá, já nos organismos do manguezal perto do aterro sanitário. Então, o que eu observo? Eu observo, ó, é o mesmo tipo de cromatograma. Só que aqui eu vejo o quê? Eu vejo algumas proteínas de massa molecular alta. Quer dizer, a minha separação não é uma separação perfeita. Quer dizer, eu faço, na realidade, o quê? Eu concentro
as de massa molecular mais baixa em relação às de massa molecular mais alta. Mas eu não consigo limpar, né? Então tem um monte de coisa aqui que eu não vejo. Mas eu vejo lá, ó, 14, eu vejo lá o 7. E eu vejo o que está associado a eles. Então lá perto do aterro sanitário, o que eu tenho? Um monte de mercúrio. Mercúrio tem uma afinidade por enxofre astronômica, né? É o elemento que mais afinidade por enxofre tem nas proteínas. Então ela vai, ó, pegar mercúrio. Todo mundo sabe que no aterro sanitário, né? Principalmente o Júlio, né? Sabe que mercúrio lá tem a valer. Isso aqui não é no aterro sanitário, é no manguezal adjacente ao aterro sanitário. Mas no passado o que acontecia? O chorume, né, que é o líquido da decomposição do lixo, era jogado tranquilamente na Baía de Guanabara. Então isso ficou o quê? Isso ficou acumulado no sedimento. Mas ele está lá retido, porque lá o AVS é lá em cima. Porque é um ambiente extremamente redutor, lá não tem oxigênio nenhum. Tem vida, mas oxigênio não tem. Tá? Esses bichinhos vivem lá. Não sei como, mas eles vivem. Não tem oxigênio, né? Mas a concentração de enxofre está lá em cima. Então esse mercúrio está ligado no enxofre do sedimento. Mas ele acaba aparecendo na metalotioneína. Mas essa concentração ainda é relativamente pequena. O esperado é que fosse o quê? Que fosse lá em cima. Mas aí a gente cai naquele problema da biodisponibilidade. A concentração de mercúrio biodisponível o quê? É pequena. É pequena, porque a maior parte está presa com o sulfeto. Então, esse tipo de coisa, quer dizer, a gente tem no ambiente, quer dizer, eu tenho que misturar tudo isso, né, e chegar a alguma conclusão. Algumas coisas importantes também são alterações desses bichinhos. Então, nesses bichinhos a gente encontra uma série de tumorações, né, e esse tipo de coisa também é um biomarcador, né. Quando eu vejo um monte de anomalias num bichinho desse, eu sei que ele não está vivendo num lugar, né, que seja salubre para ele. Então, na realidade, a gente procura juntar vários tipos de biomarcadores, porque quanto mais a gente puder, né, mais a gente vai conhecer com melhor precisão o ambiente. Só para voltar um pouquinho ao ICP-MS, né, isso aqui é uma tabela periódica, né, em que aqui em amarelo a gente tem os elementos todos que a gente consegue trabalhar com o ICP-MS. Quer dizer, então, o ICP-MS para a gente é a nossa ferramenta fundamental, porque eu consigo determinar a maioria dos elementos que eu tenho interesse, né? E esses elementos, né, são os elementos que se ligam aí nas proteínas, né? O cobre, o zinco, né, o mercúrio, o cádmio, eles estão aí. Estão aí nesse meio, né? E eu ainda consigo, né, determinar alguns elementos que são elementos que estão naturalmente presente, né, nas biomoléculas, por exemplo, o enxofre, o fósforo. Quer dizer, então com o ICP-MS eu consigo, além de determinar metais, por exemplo, eu posso determinar enxofre. E esse enxofre eu posso fazer correlação com as metalotioneínas. Quer dizer, então eu acabo tendo ferramentas adicionais, né, no modo como eu vou fazer as minhas observações e conclusões, né? Então, ó, para fazer esse estudo de metalotioneínas, o que é interessante? Interessante é que eu tenha informação elementar e informação molecular. Só que para fazer a informação elementar e a informação molecular, eu tenho que ter ferramentas diferentes, né? Eu tenho que ter ferramentas diferentes. Então, eu tenho que ter lá meu ICP-MS, mas eu tenho que ter os espectrômetros de massa, né, que o pessoal da orgânica trabalha, né, ou da bioquímica trabalha. Então, é muito difícil você num laboratório só você poder fazer isso, porque eu realmente tenho que ter muito dinheiro para manter vários equipamentos de grande porte dentro do laboratório funcionando, né? Então é complicado. Então a gente precisa geralmente ter ajuda das pessoas, né? Mas basicamente é isso. Eu vou sempre usar uma técnica de separação que eu vou acoplar numa técnica de detecção elementar, que o ICP-MS é o meu mais tradicional, né? E outras técnicas de espectrometria de massa em que eu vou fazer a identificação. Então a minha ideia é determinar metais e determinar as minhas moléculas, tá? Saber exatamente quais são elas, né? Bom, existem algumas coisas que estão aparecendo na literatura. Por exemplo, hoje é muito comum
utilizar fases magnéticas para fazer separações. Fase magnética é muito simples, né? Porque com um magneto eu separo de uma solução, né? Se eu tenho uma coisa magnética numa solução, eu encosto um magneto e o magneto vai atrair. Então é muito fácil de eu separar. Isso tem sido muito feito, por exemplo, para proteínas, já. Então eu pego uma partícula magnética, ligo, coloco um ligante em cima dela, que tem afinidade com a proteína se liga nessa partícula magnética, eu vou lá com o magneto, separo e depois eu separo a minha proteína. Então, eu tenho hoje técnicas que são muito interessantes, que começam a ser utilizadas para esse tipo de separação, né? Tem os que a gente chama de quantum dots, né? Que são aqueles marcadores fluorescentes, que são muito interessantes, por quê? Porque eu posso pegar, por exemplo, uma proteína e marcar essa proteína com uma série de partículas fluorescentes. Quer dizer, então aqui na minha detecção eu tinha um, ali eu tenho um monte. Quer dizer, eu aumento a minha sensibilidade, eu aumento meu limite de detecção. Por quê? Porque em uma molécula de proteína eu preguei um monte delas, de outras, que são o quê? Que são fluorescentes, por exemplo. Né? Então eu tenho um aumento da minha fluorescência e com isso eu consigo melhorar a minha detecção. Então eu tenho uma série de coisas que estão acontecendo na literatura hoje que são muito importantes. Eu tenho muitos avanços instrumentais hoje. Só para mostrar alguns aqui a vocês que eu acho que são muito interessantes. Essa Glow Discharge é uma fonte de íons que foi muito utilizada no passado, ainda é utilizada. Mas ela é mais utilizada em termos de metalurgia. Em espectrógrafos que usam em metalurgia, né? Mas o que acontece? Essa fonte está sendo utilizada para obter tanto a informação molecular quanto elementar. Até agora a gente falou, eu preciso de uma elementar, eu preciso de outra molecular. O que a gente está conseguindo fazer agora? A gente está juntando isso. Então aqui é um trabalho do professor Alfredo Sanz Medel, da Universidade de Oviedo, na Espanha, que ele trabalha muito com essa Glow Discharge. Então ele consegue separar os sinais elementares, aqui no caso bromo, ele consegue separar os sinais elementares dos sinais moleculares numa mesma fonte de íons. Tá? E os espectros que ele obtém são bastante semelhantes ou são bem compatíveis com os espectros da biblioteca do NIST, das fontes de ionização convencionais. Então, quer dizer, isso aqui é um avanço enorme. Eu não preciso ter mais dois equipamentos. Num equipamento só, eu posso ver as duas coisas. Claro, isso aqui ainda está em termos de protótipo. Então, a gente ainda não tem isso comercialmente, a gente não tem isso estabelecido para todas as moléculas. Essas moléculas que ele usa aqui são moléculas simples. É claro, eu estou começando o desenvolvimento de um equipamento novo, eu tenho que começar, né, com moléculas simples para eu poder ir ampliando o leque, né? Não tem jeito. Eu tenho, por exemplo, protótipos de fonte, equipamentos de massa, né, espectrômetros de massa, esse aqui é um espectrômetro de massa de tempo de voo, com duas fontes. Então é uma fonte dupla. Aqui eu tenho uma fonte de CP, aqui eu tenho uma fonte de ionização por eletrospray. Quer dizer, eu tenho um único espectrômetro com duas fontes. Então eu posso colocar quase que simultaneamente de um lado e do outro. Então eu tenho informação elementar e a informação molecular. E é isso que é importante para a gente, né? Aqui é a representação de um cromatógrafo, né, em que o eluente da minha coluna está entrando tanto no ICP, está, né, sendo bifurcado tanto no ICP quanto no na ionização por eletrospray. Então aqui no caso são fosfopeptídeos nesse experimento. Então aqui eu tenho os sinais de fósforo e aqui eu tenho os sinais dos peptídeos. Quer dizer, então a gente está conseguindo agregar tudo isso. Dois minutos, só finalizando. Se vocês quiserem alguma informação a mais dessas coisas metalotioninas que a gente falou, a gente publicou um artigo de revisão nessa revista que é o BR-JAC, que é o Brazilian Journal of Analytical Chemistry, que é uma revista, né, nacional, claro, e que está sendo bastante difundido e está tendo uma aceitação bastante grande,
E esse então foi um artigo de revisão que a gente falou basicamente sobre aquelas técnicas de extração e separação das proteínas. Isso aqui está disponível na internet. E só para finalizar, né, as coisas que a gente está tentando montar aqui na UFRJ, né, como eu falei no início, né, eu estou aqui há cerca de 2 anos, então sou bastante novo, não tenho nem cabelo ainda, quer dizer, não deu tempo de crescer ainda, né, então a gente está modificando um pouco o Laboratório de Desenvolvimento Analítico, né, que é lá coordenado pelo professor Delmo Weitzmann. Ele permitiu que a gente entrasse no laboratório, a gente já colocou lá alguns equipamentos. Então, só para mostrar um pouquinho para vocês algumas outras coisas que a gente está tentando fazer. Então, aqui, por exemplo, é um equipamento que já está lá instalado, que é um espectrômetro de absorção atômica, mas ele é um espectrômetro que a gente chama de fonte contínua e de alta resolução. Acho que todo mundo sabe o que é absorção atômica. Né? Eu pego a minha amostra e transformo a minha amostra em átomos, né? E esses átomos, no estado gasoso, vão absorver radiação que vai vir lá de uma certa lâmpada. Essa tecnologia de fonte contínua e de alta resolução é uma tecnologia nova. Ela mudou o jeito da gente fazer absorção atômica. Tá? Então eu não preciso mais de ter uma lâmpada para cada elemento, eu tenho uma única lâmpada, que é uma lâmpada é um arco de xenônio, e eu tenho no meu dispositivo, que antigamente era uma fotocélula como detector, agora eu tenho um detector de alta resolução, né? Como se fosse a minha câmera fotográfica, né? Então a grande vantagem desse equipamento é que eu vejo a linha de absorção do elemento e eu vejo o lado dessa linha, o ambiente atômico dessa linha, e com isso eu consigo corrigir interferências. Consigo, por exemplo, fazer absorção molecular em alta temperatura. Então eu consigo uma série de coisas que eu não conseguia fazer com a absorção atômica tradicional. Então a gente está usando esse equipamento para trabalhar com água produzida, que é uma água que vem da extração do petróleo. Dependendo do campo, hoje a gente extrai mais água do que petróleo. Né? Na bacia de Campos eu tenho poços que já são poços antigos, que você acaba tendo que jogar água lá para poder tirar o petróleo. Então, o que sai junto com o petróleo sai 10 vezes mais água do que petróleo. Então, tem um problema ambiental que é essa água produzida. Então, tem que caracterizar essa água produzida. Então, eu posso fazer isso utilizando esse tipo de equipamento. E agora a gente está também com um projeto junto com a Petrobras para fazer a determinação de elementos traços em petróleo com esse equipamento. Ele tem uma possibilidade que é utilizar um amostrador de sólido. Quer dizer, então eu tenho uma barquinha, uma bandejinha em que eu coloco o petróleo lá e coloco dentro do sistema de absorção atômica. Então eu faço todo o meu tratamento térmico, então eu parto direto do petróleo e aí eu consigo ter mais sensibilidade. Quer dizer, todo mundo sabe que quando eu tenho amostras, não é que não são solúveis, eu tenho que digerir, né? O petróleo eu tenho que tratar em ácido, micro-ondas, não sei o quê, eu tenho que fazer uma solução aquosa com ele para poder medir os metais, né? Com essa tecnologia eu posso medir diretamente, sem o preparo de amostra. Né? O preparo de amostra é o que mais erro me dá, o que mais tempo eu perco no meu trabalho. Aqui é o ICP-OS, né? Quer dizer, a espectrometria de emissão ótica, né? Que é o contrário da absorção atômica, que está lá, também está instalado no laboratório, aqui tem alguns artigos que a gente tem em relação a esse equipamento, e a gente trabalha muito em alguns temas, nesse tema ambiental, né, com qualidade de águas, com qualidade de sedimentos, né, também com água produzida, também com petróleo, quer dizer, ele tem a mesma finalidade, né, que tem uma absorção atômica, que são, né, determinadores de metais. Né? Parou? Pronto. E aqui nós temos o nosso ICP-MS, que ainda não está instalado no laboratório porque ele está em importação. Esse aqui é um ICP-MS que foi introduzido agora pela Thermo em março, na Pitcom, nos Estados Unidos. E é o modelo mais novo de ICP-MS. Ele é pequenininho, ele é desse tamanho. Tá? Há 5, 10 anos atrás, o ICP-MS era o tamanho dessa mesa aqui, ficava no chão, igual uma máquina de lavar roupa. Né? Agora ele é pequenininho, tamanho de um cromatógrafo. Né? Então esse equipamento a gente está importando, já está em processo de importação da universidade para a gente trabalhar. Né? Então
trabalhar basicamente com os metais, continuar o trabalho com metalotioneínas e outras coisas, trabalhar também com petróleo, com a mesma tecnologia. A gente também está comprando esse acessório, que é um vaporizador eletrotérmico, em que eu vou colocar o óleo e, por um programa de temperatura, eu vou fazer volatilizar meus elementos e jogar para dentro do CPMS. Então, esse é um tipo de trabalho que a gente também está, né, já está começando a fazer por aqui, né? As nossas cromatografias, né? A cromatografia de íons, que também está instalada, e também a cromatografia, né, de HPLC, onde a gente faz as nossas separações, então, de metalotioneínas, que também está instalado no laboratório, tá? Por fim mesmo, sei que vocês já não aguentam mais, né? Mas é só para dizer uma coisa importante. Eu preciso de alguns outros equipamentos, né, que são coisas relativamente normais no laboratório, né, um forno de micro-ondas, que eu preciso dissolver, né, digerir muita coisa. Preciso de um extrator de solventes, né, para fazer aquele extrato de metalotioneínas, né, preciso de centrífugas e outras coisas. Mas o que que todo laboratório que trabalha com análise alimentar e que trabalha com baixas concentrações precisa ter? Primeiro, um sistema de purificação de água bom. Por quê? Eu tenho que trabalhar com água ultra pura, água classe 1. Então, para isso, eu preciso ter um purificador perfeito. Tá? Então, custa caro. Isso aqui, 30, 35 mil reais, um purificador de água. Né? Antigamente, a gente pendurava o destilador, né? E usava. Preciso ter, ó, a gente usa muito ácido. O ácido que a gente compra é PA. PA para nós é para aluno, não é pró-análise. Porque ele para mim não serve, porque ele é impuro para mim. Eu tenho que usar um destilador que é um destilador de subebulição para purificar os ácidos. Então a gente usa muito ácido nítrico, por exemplo, para fazer as decomposições. Eu tenho que purificar, porque senão quando eu chego no ICP-MS eu tenho o quê? Eu tenho a contaminação dos ácidos. Tá? Então, um laboratório que trabalha medindo concentrações um pouco mais baixas, eu tenho que ter um cuidado enorme. Eu tenho que ter um cuidado enorme. Tenho que ter rastreabilidade, tenho que trabalhar sempre comparando com o quê? Com padrões que sejam rastreáveis. Então, eu tenho que trabalhar com soluções padrões rastreáveis, eu tenho que trabalhar com amostra de referência certificada. Eu só posso estabelecer um método, só vão me deixar publicar um método analítico se eu validar o método. E validar o método hoje significa trabalhar o método com amostra de referência certificada. Então, ó, por fim, ter um laboratório analítico hoje não é barato, porque eu preciso ter uma série de coisas e eu vou somando e custa caro, e custa caro. Tá? Então, fazer uma análise química, concentrações baixas, não é como fazer um bolo em casa. O bolo a gente faz, se ficou bom, se ficou solado, a gente vai comer assim mesmo. Mas a minha análise química, se ela não tiver, né, rigorosamente exata, dentro de certos requisitos estatísticos, ela não vai servir para nada. Né? Porque eu vou estar fazendo interpretações de um número que eu obtive que não é válido. Então eu preciso primeiro, né, considerar aquele meu número como, como válido. Então, por fim, só agradecer aqui um pouco, só coloquei aqui algumas pessoas que colaboraram mais e que colaboram, né, nesse trabalho de metalotioneínas, né, que é o Rodrigo, que estava aqui, que fez o doutorado, professor Marco Aurélio Zézi Arruda, que é da Unicamp, ele trabalha muito com a parte de eletroforese, muito com a parte de espectrometria de massa, então a gente faz um acordo, professor Cristiano Coutinho, que é daqui do Instituto, do Departamento de Histologia, que cria as esponjas, ele montou um sistema de aquários no laboratório dele, então ele é o homem das esponjas, ele coleta, ele cultiva, ele cria as esponjas, o Leonardo, que é um mestrando, o outro Leonardo, que foi um doutorando, e também tem uma série de outros alunos, né, que sempre trabalham no laboratório, que sempre ajudam, porque a gente acaba usando vários tipos de técnicas, né, então a gente precisa ter realmente uma quantidade grande de pessoas trabalhando. Eu acho que realmente eu falei demais. Desculpe ter cansado vocês e agradeço aí a atenção de vocês.